E aí pessoal, tá começando mais um vídeo do canal, dessa vez trazendo mais uma seleção de jogos aqui pra vocês. Espero que vocês curtam, agora trazendo 10 jogos leves e viciantes para Android. Deixa o like aqui embaixo, cara, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E vamos lá pessoal pro vídeo. Iniciamos aqui então, pessoal, em décimo lugar com um jogo chamado Gangster Squad. Vamos lá então. Bom, a gente pode estar melhorando aqui cada personagem que a gente tem. Vamos lá continuar, vou botar aqui a primeira luta pra vocês verem como que é o jogo. Em cada batalha a gente tem 3 personagens pra poder estar lutando. A gente pressiona aqui o lado direito pra poder estar atacando aqui o nosso adversário. A gente tem com uma barrinha de energia também, que sempre quando ela enche a gente pode dar um ataque especial. Vamos lá, mano, vamos focar nesse cara aqui. Lembrando que isso aqui é um jogo online, precisa sim de conexão com a internet. Deixa eu me afastar um pouco, senão eu vou acabar perdendo. A gente já tá com o especial liberado pra poder fazer. Só que o cara fez o especial primeiro. Vamos lá aproveitar. E pegou o especial. Boa, parece que tiramos bastante dano dele. Deixa eu voltar. Nossa, mano. E a gente pode pressionar aqui pra mudar de personagem sempre quando a gente quiser. Então terminando o jogo por aqui. Vamos agora, pessoal, para o 9º lugar. Em 9º lugar temos o game chamado Black Ace. Então vamos lá continuar. E pessoal, é o seguinte, cara, eu conto com o like de vocês aqui nesse vídeo. Se vocês querem ver mais vídeos dessa série de jogos leves e viciantes, que é uma das séries que eu mais gosto de trazer aqui no canal. E aqui eu tô na 8ª fase, como que o jogo funciona. Bom, o que eu tenho que fazer? Tem aqui 4 desses bichinhos, a gente tem que chegar até esse local aqui, onde tem um quadradinho em volta branco, como vocês podem ver ali. Então o que a gente vai fazer, pessoal? Vamos selecionar aqui para poder pular em cima aqui desses bichinhos. Como que a gente vai fazer? Vamos pular para cá. A gente pode pular diagonal, a gente pode pular para cima e para os lados. Então vamos lá, ó. Vou pular para cima e vou pular para cá. É como se fosse dama, cara, só que nesse quadradinho, então você tem que encaixar da melhor forma possível. Então esse aqui é o game, então vamos agora, pessoal, para o 8º lugar. Em 8º lugar, pessoal, temos aqui o game chamado Highway Getaway. Então como que ele funciona? A gente pressiona aqui no lado esquerdo para poder movimentar o carro para o lado esquerdo e no lado direito para o lado direito. O que a gente tem que fazer? Tem aqui o negócio aqui de gasolina, como vocês podem ver que tá já acabando, mano, tá 60%. A gente tem que abastecer aqui com o carro que tem com gasolina que aparece lá na frente. Tem a polícia aqui que fica tentando impedir a gente, nós somos um fugitivo, né? Então a gente tem que fugir das polícias, mano. Tamo aqui abastecendo o nosso carro, terminamos aqui de abastecer. E assim a gente vai jogando o nosso recorde, é contado ali em cima. Então terminando o jogo por aqui, galera, vamos agora para o 7º lugar. Em 7º lugar temos aqui o game chamado The Revenant. Então como que o jogo funciona? Esse aqui é um jogo de sobrevivência, como vocês podem ver aí, um jogo em primeira pessoa. Então o que a gente tem que fazer? A gente tem que sobreviver, a gente tem que conseguir comida, conseguir criar aqui as nossas coisas. Tem um coelhinho aqui, mano. Bom, a gente consegue pegar madeira, beber água. A gente tem que reabastecer ali nossa barrinha de energia também. A gente tem um botão aqui pra poder executar a ação do jogo, ó. Por exemplo, aqui tem madeira, eu posso vir aqui e conseguir pegar a madeirinha. E assim a gente vai jogando, galera. A gente pode construir algumas coisas que tem a opção de craft, né? Que você pode craftar aqui os seus itens. Como vocês podem ver, tem bastante item que a gente pode craftar. A gente pode estar fazendo a nossa casa também. É um jogo de sobrevivência muito bom, cara. Bom que ele é leve, então dá pra você baixar aí de boa. Aqui a gente tem o nosso inventário que a gente consegue ver todos os nossos itens. Enfim, esse aqui é o game, então vamos agora, pessoal, para o 6º lugar. Em 6º lugar temos aqui o game chamado Skid Storm. Eu acho que já cheguei a trazer esse jogo há bastante tempo no canal, resolvi trazer novamente porque é um jogo muito bom. Vamos iniciar aqui então mais uma corrida, galera, que a gente tem os botões aqui para poder movimentar. O nosso carro tem um botão de nitro também que a gente pode usar. E como que a gente consegue nitro, cara? Quando a gente vai derrapando, a gente vai conseguindo a nossa barrinha de nitro. Ah, dei mole. Nossa, mano, eu fui pro lado errado ainda, cara. Mas vamos lá que a gente vai conseguir recuperar ali o nosso posto. Parece que os caras já estão aqui, ó. Vamos lá, usei aqui o nitro e vamos que vamos, pessoal. Parece que eu vou conseguir alcançar eles, hein? Conseguimos aqui alcançar. Esse é o estilo do jogo, cara, eu gosto bastante desse estilo de jogos. Ah, caí. Mas enfim, terminando ele por aqui, vamos agora para o 5º lugar, pessoal. Em 5º lugar temos aqui o game chamado Can You Steal It? Vamos lá então continuar, eu parei aqui no 3º estágio. Iniciamos aqui então, pessoal, o 3º estágio. O que a gente tem que fazer, mano? A gente tem que achar um objeto que tá aqui dentro desse quarto. Cada fase a gente tem um objeto diferente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nessa fase a gente tem esses brincos aqui que a gente tem que achar. Só que tem muito mistério, mano, pra você descobrir. Como, por exemplo, tem uma chave que abre, sei lá, um pote, que dentro desse pote tem uma senha que você tem que abrir em outro lugar, enfim. Esse é o estilo do jogo, deixa eu ver aqui se tem alguma coisa, ó. Tá bloqueado aqui as gavetas, aqui a gente não pode pressionar em nada. Deixa eu voltar, vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa. Tem um robozinho aqui. Já tem alguma coisa aqui dentro desse robô. A gente conseguiu fechar. Deixa eu voltar novamente. Não dá pra fazer nada aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa no chão. Não tem nada. Aqui na janela também não tem nada. Em cima da cama também não. Temos aqui uma caixinha, ó. Aqui, a gente acabou de achar uma chave. Enfim, esse é o estilo do jogo. Então vamos agora, pessoal, para o quarto lugar. Em quarto lugar temos um game chamado Flat Zombies, um jogo de sobrevivência muito louco, vocês já veem pelo início do jogo que tem essa música muito doida. Vamos lá então, continuar aqui o modo carreira, cara, eu tô usando aqui uma pistola, deixa eu ver se eu consigo comprar outra arma, mano. Eu vou comprar uma Desert, eu acho que a Desert é boa. Acabei de comprar a Desert, a gente pode conseguir outras vidas também, comprando, é lógico, né? E como é um jogo de sobrevivência, a gente tem que ir matando os zumbis que vão aparecendo. Deixa eu recarregar. Nossa, o zumbi não morreu não, cara. Beleza, morreu agora. Então assim a gente vai jogando, galera. A munição é infinita aqui. Boa. Matei aqui. E, cara, conforme a gente for passando de fase, mano, vai ficando muito mais difícil. Vai aparecendo muito mais zumbis. Zumbis diferentes também. Boa. E conforme a gente for matando, a gente vai ganhando dinheiro pra poder estar conseguindo novas armas. Então terminando o jogo por aqui. Vamos agora, galera, para o terceiro lugar. Em terceiro lugar, pessoal, temos aqui o game chamado Smash Rocket. Vamos lá, então, continuar. Galera, é um jogo muito simples, cara. Cheguei a trazer um jogo bem parecido com esse aqui no canal. Como vocês podem ver, tem essa paradinha que fica girando. E ela parece que tem uma nave aqui, como vocês podem ver, que ela tá em verde. Ela tem uma ponta, a gente tem que direcionar essa ponta pra um desses asteroides. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pressionar assim que ela mirar pra um desse daqui, ó. Pressionei, consegui acertar. E conforme a gente for pressionando, o cara vai aparecendo outros aqui pra poder mirar também nesses asteroides. Então, a gente vai jogando assim, galera. Então, terminando o jogo por aqui, vamos agora, então, pessoal, para o segundo lugar. Em segundo lugar temos aqui o Archer Hero. Vamos lá então continuar, galera. É um jogo muito simples de recorde, como que ele funciona. Você não tem tempo para poder fazer as suas ações, você pode esperar o tempo que quiser. Tem aqui o nosso inimigo e tem aqui, como vocês podem ver, parece que uma árvore, ele tá em cima da árvore. A gente tem que calcular mais ou menos ali a direção para poder acertar ele com a nossa flecha. Se a gente errar, já era, a gente perde. Então vamos lá, eu vou pressionar aqui. Soltei, acabei errando, como vocês viram, ele me atirou ali uma lança, né? Então assim a gente vai jogando, por exemplo, ó. Consegui acertar isso daqui, a gente já passa para o próximo. E a dificuldade vai aumentando cada vez mais. Consegui acertar, na sorte. Boa, acertei isso aqui também. E assim a gente vai jogando, galera. Então terminando ele por aqui, vamos agora para o primeiro lugar. Em primeiro lugar, selecionei aqui para vocês o jogo chamado Ninja Arashi. Vamos lá então, deixa eu cancelar aqui, beleza? Vamos continuar aqui da segunda fase. Esse daqui é um jogo bem bacana, pessoal. A gente tem aqui os direcionais para poder estar movimentando nosso personagem. Tem o botão de pulo, tem aqui o botão para poder fazer essa ação aqui, né? E tem aqui também que a gente pode se transformar em um toco, cara, pra poder ficar disfarçado no meio dos ninjas. Então vamos lá continuar, vamos lá pulando aqui, ó. Boa, passei pra cá. E os ninjas aparecem do nada aqui. Tem uns espinhos aqui que a gente tem que tomar muito cuidado também pra não encostar, senão a gente vai acabar perdendo. Por exemplo aqui, ó. Me transformei em um toco, o ninja não me viu. Posso voltar e conseguir matar ele. E assim a gente vai jogando, galera, até terminar aqui as fases. Então terminando o jogo por aqui. Eita, eita, eita. Nossa, quase que o negócio me pegou. Você é louco. Ah, não vou conseguir. Sabia que eu não consegui, cara. Deve ter sido mais rápido. Mas enfim, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, cara. Deixe seu like, é super importante. Compartilhe esse vídeo para seus amigos aí que gostam de jogos de Android também. Vou ficando por aqui, pessoal, e até o próximo vídeo. Fui!